Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim gravar mais um vídeo de comprinhas do AliExpress. E é um vídeo bem rapidinho porque chegou dois pacotinhos e falei, não, gente, tenho que gravar. Eu já abri porque, como eu disse, eu não consigo me segurar. Então vamos lá. O primeiro item que eu vou mostrar pra vocês é um óculos que eu comprei muito, muito, muito tempo atrás. Eu acho que esse óculos eu comprei em outubro de 2014. E assim, pra mim nem ia chegar mais. O vendedor entrou em contato comigo, falou que ia ter atraso e tudo mais, o que eu queria. Que se ele reenviasse ou se ele me reembolsasse. Eu falei que eu queria o reembolso porque, enfim, eu já não tinha nem esperança. Só que chegou. Mas aí eu vou mostrar pra vocês como que chegou. Foi este óculos que eu comprei. Eu paguei, tipo, muito barato. Acho que foi um dólar pouquinho, acho que por aí. Não lembro, tá? Porque faz muito tempo. Só que, gente, não veio a lente. Oi? Tipo, na propaganda, lá na foto e tal, tava com a lente. Mas veio sem a lente, ó. Tadã! Mas tudo bem, tá valendo. Eu comprei mesmo pra tirar foto de look. Ou mesmo pra, sabe? Não comprei com o intuito mesmo de usar assim, dia a dia. Só pra fazer foto, porque eu acho bem legal. Ele tem um detalhe aqui, ó. Todo desenhadinho assim, tá vendo? É uma qualidade boa, não achei o material ruim, só não veio a lente, gente. Olha, é bem resistente, não é aqueles molinhos, sabe? Mas enfim, eu fui reembolsada, então acabei ganhando de presente esse óculos sem lente, né? Mas tá valendo, gente, gostei. Falou, ó, outro foi esta blusa linda que também... ocorreu, eu comprei ela praticamente no começo de novembro, ou finalzinho de outubro, enfim. E aí, quando chegou em janeiro, eu não recebi, entrei em contato com o vendedor, porque a minha proteção de compra tava no fim, e falei pra ele, olha, eu vou ter que abrir uma disputa, porque não tem como você me aumentar mais a minha proteção, então eu não tenho nenhuma garantia que vai chegar. E aí o vendedor, né, demorou pra me responder, eu fui abrir a disputa, pedindo o reembolso do meu valor, que eu tinha pagado e não tinha recebido, foi praticamente uma das minhas primeiras compras, quando eu comecei a dar a louca no AliExpress. E aí demorou, eu falei, não, peraí, né, vamos... Aí depois de um tempo o vendedor me respondeu pedindo pra que eu retirasse a disputa, porque querendo ou não, isso é ruim pra ele. E aí ele falou pra mim que iria me reembolsar no PayPal, ou se eu queria que eles me enviassem uma nova blusa, né, enfim. Aí eu peguei e falei, tá, tudo bem, mas aí você vai me enviar o código de rastreamento e aí eu vou confirmar certinho, se tiver ok eu retiro, né? E aí ele falou qualquer coisa, se eu não recebesse esse também era pra entrar em contato com ele, que ele tipo, queria resolver da melhor forma possível. Então eu achei legal, e aí o que, que eu fiz? Peguei, mandei pra ele de novo os meus dados, ele confirmou o tamanho e me mandou o número de rastreio. Nisso já apareceu que tinha sido postado, eu fui e tirei a disputa, só que demorou tipo uns 3 meses pra chegar. Chegou, gente, muito linda, então eu gostei desse vendedor também, achei um vendedor muito confiável, muito fiel. E eu comprei esta blusa, gente, ó. Olha que coisa mais linda. Isso aqui é uma organza, não é tule, porque o tule ele é mais fininho, né, assim, e esse aqui é mais grosso. Então é uma organza, tá vendo? Minha mãe me ensinou. Então veio assim, com essa estampa de coração. Eu tenho uma camisa mais socialzinha, assim, de coração, só que ela é vermelha. Então aqui na parte de cima fica transparente e ela fica como se fosse uma ciganinha, né? Mas não é uma ciganinha. Ela é de manga, assim, comprida. Gente, eu já experimentei, ficou certinha. Achei que tá bem costuradinha, apesar que sempre vem umas linhas assim, né? Tipo de brinde. Tá com a etiquetinha aqui, ó. E essa aqui eu pedi o tamanho L, que seria um G aqui no Brasil. E ficou assim, excelente, tá? Não ficou apertado, não ficou largo, ficou certinho. Então, eu adorei, apesar que demorou, apesar de tudo. Chegou rapidinho, acho que ela custou uns 6 dólares, mais ou menos, 6 dólares e pouco, se eu não me engano, tá? Porque como faz muito tempo, eu não lembro. Mas tudo que eu tô mostrando vai ficar no cantinho do vídeo, como eu sempre faço. Bom, então como eu disse, o vídeo era rapidinho, foram essas duas comprinhas que chegaram do AliExpress, que eu fiquei super contente, porque tudo que chega eu já fico contente, porque, gente, tá demorando muito, não por conta do AliExpress, por causa dos vendedores,
Mas, porque quando chega no Brasil, gente, vocês têm que esquecer o pacote, porque é aí que demora. Demora, demora. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu tenho duas comprinhas que eu fiz, acho que em novembro, mais ou menos, que já fazem 100 dias, ó. Já fazem 100 dias. Deixa eu entrar aqui. Na verdade, fez 102 dias. Vou mostrar aqui no rastreio aqui pra vocês. Ó, já faz 102 dias que está no Brasil e não chegou. Tem essa outra que faz 96 dias e também não chegou. Isso quer dizer, aqui no Brasil. Então vocês calculam. Se da China aqui é uns 20 dias, que seja um mês, imagina a gente ficar 100 dias parado no país onde você mora. É o ó, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse pequeno vídeo, né? Espero que as comprinhas continuem chegando para que eu possa vir gravar para vocês, tá bom? Um beijo, gente. Não esquece de dar aquele curtir se vocês gostaram. Vai ter post no blog com o link dos vendedores. Lembrando, gente, que nem sempre pode estar o mesmo preço que eu paguei, como nem sempre pode ter ainda o link do vendedor, porque às vezes não tem mais o produto, tá? Mas vocês sabem que eu sempre deixo lá, eu sempre aviso independente, deixo fotos, tudo certinho para vocês conferir. Muitos beijos, se inscrevam aqui embaixo no canal para vocês receberem os próximos vídeos e ficar ligadinhos em todas as tudo que tá acontecendo aqui, né, gente? Siga nas outras redes sociais, tá aqui no box de informação e assim que o post estiver liberado, vai estar aqui o link também para vocês, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.